Terça-feira, certo? DJ King na sintonia novamente, certo? Para informar que hoje tem Nefertiti, certo? Nefertiti na Rua Augusta, certo? Hoje tem MC Nego Blue, DJ King e DJ Zé Colmeia, certo? Fazendo o melhor som para o pessoal dançar, certo? Firmeza no lance. Hoje é o primeiro round, certo, mano? Primeiro round. Segundo round na sequência. Terça-feira nervosa, certo? 011 SP. Ah, na sintonia.